Boa tarde, mochileiro! Boa tarde! Estamos no Parque Municipal! E hoje nós vamos mostrar para vocês uma exposição de carros antigos, carros, ó, um mais legal do que o outro, e você curte com a gente a seguir! Estamos aqui no Parque Municipal. O Parque Municipal fica bem ao centro de Belo Horizonte, gente. O parque por si só já é lindíssimo. Mas nesse final de semana, para além de tudo isso que nós estamos vendo aqui, ó, vou dar um giro para vocês contemplarem. Nossa, tendo exposição de carros antigos, gente. Cada carro que vocês não têm ideia. Cada coisa mais linda do que a outra. Lindíssimo, a exposição está maravilhosa, aberta ao público, então venha, venha apreciar. O Parque Municipal de Belo Horizonte recebeu os carros mais cobiçados do mundo entre os dias 21 de abril e 23 de abril. Esse foi o BH Classic Auto Fest, que contou com a exposição de mais de 500 veículos produzidos nas décadas de 1920 até 1980, além de bares, palco para shows, feiras de peças, miniaturas e antiguidades. Uma pausa importante para que a gente possa apreciar daqui do Parque Municipal o Auto Palace. Gente, infelizmente atualmente ele está desativado, mas vocês não têm ideia da visão lindíssima que você tem lá de cima. A visão completa que você tem do Parque Municipal. Uma pena. Era das antigas, lembra que esse aqui, a hora que passava, até quem não tinha problema tremia. Quero ver quem é que vai pegar a referência. Saraiva!
John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. That you will faithfully execute the office of President of the United States. That I will faithfully execute the office of President of the United States. And will, to the best of your ability. And will, to the best of my ability. Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Aí vai a nossa dica mochileira. O Parque Municipal está com um novo horário de funcionamento. Agora, de terça a sábado, ele funciona das 7 até as 21 horas, aumentando assim a possibilidade de lazer no centro de BH. Então, aproveite para dar aquele rolezinho no Parque Municipal, mesmo que seu horário seja um pouco apertado. Mochileiros, se você gostou desse vídeo, clique no gostei, se inscreve no nosso canal e não deixe compartilhar com seus amigos nas redes sociais. E nós vamos deixar aqui no canto do vídeo aquela nossa indicação para você continuar seguindo a gente nas nossas aventuras por aqui. Beleza? Então, até o próximo vídeo e valeu!